E aí, galera do canal! Hoje estou aqui sobrevivendo como um bebê Deinosucos! Yes! Eu sou só um filhote, estou aqui sobrevivendo de todo jeito, de toda maneira. E preciso encontrar alguma coisa para comer porque eu já nasci cheio de fome. Você que está chegando aí, deixa o like, se inscreve, ativa o sino, ok? Pra nosso canal poder continuar. E vamos nessa, eu preciso comer algo. Aquele pteranodonte pousou aqui perto de mim, até que seria um rango bom. Mas eu vou ver se eu encontro algo na água mesmo. É provável que venha algo bom pra gente se alimentar. Vamos lá. Vamos entrar aqui. Isso, hora do mergulho. Isso, tem um peixinho ali. Vamos comer, um peixinho é tudo de bom. Não fuja não, peixinho, não. Não fuja. O peixe tá correndo. Isso. Nossa, meu estômago, como é que tá grandão. Depois que eu comi o peixe, olha isso. Nossa, eu tô muito barrigudo. Mas agora é hora de comer mais um. Venha, peixinho. Isso. Muito bom. Muito bom mesmo. Quando eu ficar adulto, eu vou querer ter filhotes. Então eu tenho que crescer bem forte, pescando uns peixes, vai me dar tudo que eu preciso. Olha só, ah, trilobita, isso aqui vai me fornecer queratina, para minha carapaça ficar mais resistente e, consequentemente, eu resistir mais a qualquer ataque de predadores. Só que eu não me locomovo muito bem fora d'água, olha a minha lerdeza. Ai não, não consegui pegar a trilobita. Ai, cansei. É melhor eu continuar pela água mesmo. Porque assim eu tenho mais mobilidade. Só recuperar um pouco da minha estamina. Dar uma respirada aqui. Agora sim eu tô bem mais... Como é que eu posso dizer? Melhor. Vamos lá. Vou seguir direto aqui o fluxo do rio mesmo. Quem tá chegando aí agora, não esquece de deixar um gostei, se inscrever, ativar o sino das notificações e compartilhar com seus amigos. Eu vou pro lado de lá. Vou seguir aquela direção. Eu não sou um crocodilinho qualquer. Eu sou um crocodilo que quer vencer na vida. Olha como eu sou lindão. Ah, que é isso? Opa! Mas o que é isso? Caçadores! Ah, caçadores, não! Não, não, não. Não! Ah, eu já ouvi falar muito sobre esses caçadores. Eles são um problema. Venha. Venha cá. Eles querem me devorar, não. Não irei. Se eu entrar no mar, eles podem pegar barcos e me travar com redes. Ai, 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 é melhor tomar cuidado. Vem, seus caçadores, eu quero me alimentar de caçadores. Ai, é melhor voltar pra água. Ai, é melhor voltar pra água. Aí eu tô muito devagar na terra. Isso, consegui agilidade. Vou pra água que eu ganho mais. Esses caçadores podem ser um grande problema. Não quero me arriscar. Ele tá vindo pra água pra me pegar. Aí você entrou no meu território, seu caçador. Aí você vai se dar mal. Isso, já era. A caçadora já foi. Muito bem. Opa, arraia não. Não me ataca não, arraia. Não, não. Ferrão de arraia faz muito mal. Medusas também. Sai, arraia. Saiam. Saiam. Ai, ai, isso dói. Sai daqui. Suas arraias, são muitas, são muitas. É melhor sair. É melhor sair d'água. Ai, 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 uma medusa. Não, as medusas podem me paralisar. Ai, eu tenho que sair, eu tenho que sair, eu tenho que sair. Isso, consegui. Nossa. Nossa, se aquela medusa me pega, ia me eletrocutar. Meu Deus, foi por muito pouco. Olha lá, tem um caçador ali. Ele tava me rodeando.
Ele tava me rodeando, eu tô vendo ele ali, ó lá, ó. Olha lá. Opa, eu não sei, eu acho que ele tá vindo na minha direção. É melhor eu dar no pé, né? Não vou ficar perto, não. Ih, tem um dinossauro muito grande ali. Olha lá, que dinossauro grandão. Tem mais uma caça de caçadores ali, ó. Mais uma casa, na verdade. Ah, aquele monstrão, aquele dinossaurão tá brigando com caçadores. Olha lá, ó. Ih, eu acho que ele derrotou aqueles caçadores, hein. Vem, caçador. Vou preparar minha mandíbula. Venha aqui, ó. Não. Ah, correndo, caçadora. Ai, são muitos. Ah, venham. Eu não irei ceder a caçadores. Esse território será meu. Tome. Ai. Caçadores eu não posso ceder, não, mas ali tem um dinossauro muito forte. É melhor eu ir pra água pra evitar confrontos com ele. Eu acho que esse território aqui é dele, então eu vou evitar problemas. Isso. Na água eu sou bem melhor. Vou recuperar minha estamina. Em breve eu poderei construir ninhos. E assim eu vou poder ter uma família. É isso aí. Opa, mas tem um espinossauro ali, ó. Isso não é bom. Eu tenho que ficar adulto logo pra ter forças de conquistar um território pra mim. Eu ainda sou um jovem crocodilo. Por onde vai tem ameaças. Vou me alimentar um pouco. Isso vai acelerar com certeza o meu crescimento. Para em breve eu conseguir ter filhotes. E também arriscar encontrar uma companheira, né? Acho que não vai ser uma tarefa fácil, mas como um exímio predador, eu tenho que conseguir fazer isso para perpetuar a minha espécie. Então não vou arregar. Já estou bem crescidinho, comi bastante proteína nos últimos momentos. Isso vai me ajudar a chegar na fase adulta logo logo. É isso aí. Agora eu vou me alimentar de uma tartaruga dessa. Afinal, eu sou grande caçador. Venha. Tartaruga. Isso. Muito bom. Muita queratina. Queratina, queratina, queratina. Recuperar novamente a estamina. E vamos pra água. Agora eu tenho que tentar passar por onde está aquele espino. Eu quero ir pro território de lá. Porém, eu tenho que evitar ao máximo ter um tipo de confronto com ele. Olha ali, o espino tá ali à frente. Se eu batalhar com ele, vai ficar complicado. Se bem que na água eu posso me desenvolver muito bem, né? Mas o espinossauro, ele também é uma criatura que briga bem na água. Isso! Ele saiu, é minha chance de atravessar. Vamos lá. Vou atravessar aqui sem brigar com o espino. Isso, espinão, fica na sua. Muito bom! Olha só, tem um Deinosuchus ali. Um dos bem grandes.
Ali tem o Oxalaia, espinossauro. Ali do outro lado parece também ser um Sushominus. E tem um louvadeus gigante ali. Nossa, é incrível como essas criaturas estão se tolerando. Olá! Calma, Deino. Tu não vai brigar comigo, né, Deino? Olha lá, ele tá com a boca aberta, só tomando sol, assim, ó. Opa! Olha lá, ó! O espinossauro foi devorado pelo louvadeus gigante! Nossa! Olha lá, ele devorou o espinossauro! Quer saber? Eu aqui não vou enfrentar aquele bicho. Se aquele bicho tá... Se aquele louvadeus derrotou um espinão, imagina o que ele vai fazer comigo, né? Um crocodilinho recém-crescido. Então é fora de problemas. Olha lá outro crocodilo. Porém, ali é um crocodilo imperador. Vou continuar indo para essa direção. Vou passar aqui dentro dessas florestas e espero não ser surpreendido por nada devastador. Senão eu estarei em maus lençóis. Olha só! Olha só! Tem vários dinossucos aqui! Eu poderei tentar dar um mergulho aqui. Olha só como é alto! Não. É certeza que eu vou me espatifar no chão se eu tentar mergulhar aqui. Tem que procurar um lugar melhor para fazer um mergulho. Sou um crocodilo radical. Mas é certo que não dará certo tentar fazer isso aqui. Vou pelo outro lado. Isso. Já tô bem grandão. Olha a minha mobilidade, como é que tá. Estou me movimentando muito bem. Quem sabe em breve eu não encontro uma companheira e a gente tem filhotes. Aqui já tá muito bom, aqui eu já posso descer. Olha, caçaram um megalodonte. Nossa! Olha só! Ah, então agora é hora de eu mostrar meu valor. Vou brigar com o Megalodonte também. Vamos lá, Megalodon. Vamos, que eu vou ajudar os crocodilos daqui. Isso. Ele não vai conseguir. Ai, ai, nossa, dois não, aí não. Aí é problema. Opa. Ai, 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 ai. Ai, ai, ele vai grudar atrás de mim. Ai, preciso sair da água. Isso, vou brigar com ele daqui. Daqui ele não consegue me acertar. Isso. Nossa, desculpa, bicho. Eu te acertei sem querer. Mas agora que eu acertei, eu não vou ficar sem comer. Comer. Isso. Vamos lá, pegar aquele megalodonte de novo. Deixa eu só recuperar minha estamina. Vamos pegar o megalodon. Aqui, esse já tá bem ferido. Vem, seu megalodon. Já era. Consegui. Muito bem, cacei um deles. O outro será que vai vir até mim? Tá vindo, ó. Ele tem coragem. Aqui é o território dos dinossucos. Você não vai conseguir nada contra mim aqui, seu Megalodon. Tem certeza que vai arriscar? Entrar no território dos dinossucos? Você vai acabar virando suco, hein?
Ah, pelo visto correu, ó. Ele não vai entrar aqui, ele não daria essa bobeira. Ele não daria essa bobeira mesmo. Oxe, tá pensando o quê? Agora eu vou só tomar um pouco de sol aqui. Afinal, eu também preciso. Fazer igual aqueles crocodilos que ficam na beira do lago, com a boca aberta assim, ó, pra vir os passarinhos e caçarem o restante de coisas que ficam na boca. Olha lá o crocodilão se espreguiçando. Ah, que coisa mais linda essa crocodilo. Olha só como ela é bonita. Eu acho que eu deveria tentar ser o companheiro dela, hein? Acho que seria uma boa. A gente poderia ter filhotes lindos. O que vocês acham, hein, pessoal? Vocês acham que seria uma boa tentar constituir família com aquela crocodilo ali? Olha só como ela é bonita. Eu tô pensando nisso, hein? Aquela crocodilo ali é bonitona. Tem alguns outros aqui, mas nenhum outro me chamou tanta atenção quanto ela. Então, eu acho que eu vou fazer isso, pessoal. Eu vou tentar constituir uma família com ela. Porém, eu ainda não tô totalmente adulto, tá? Eu tô crescendo ainda. Tenho que esperar chegar na fase adulta. Eu tenho que respirar um pouquinho. Ainda não estou pronto. Só que eu preciso também de mais quitina pra fazer um ninho. Se eu não tiver um ninho pra oferecer a ela, ela não vai querer nada comigo. Então eu preciso caçar mais tartarugas. Vamos lá. Pessoal, não esquece de deixar um gostei, tá? Vamos caçar tartarugas. Tartarugas vai fornecer quitina. Olha só, temos 18. Isso já é o suficiente para fazer um ninho. Muito bom, mesmo eu sendo filhote, tá? Eu não tô totalmente adulto ainda. Já consegui fazer um ninho. Vamos colocar um ninho lá perto da água, né? Porque aí, a gente colocando o ninho ali perto da água, se a gente conseguir conquistar o coração dela, aqui é onde será o nosso ninho e é onde teremos nossos filhotes. Vamos lá. Eu acho que eu não posso colocar o ninho ainda, sou só um filhote. Vou ter que esperar um pouco mais. Tem que ficar full adulto, ganhar levels, ganhar força. Então vamos caçar um pouco mais de tartaruga. Vamos nessa. Não sei se vocês sabem, mas crocodilos amam caçar tartarugas. Cágados também. Então vamos nessa. Mordida fatal. Isso vai acelerar o nosso crescimento final também. Isso. Ali outra. E outra tartaruga ali, ó. Tartaruguinha, você me perdoe, mas é comida. É necessário comer. Ué, Dilo. Olha lá, hein, Dilo. Cuida da tua vida, Dilo. Pra virar comida é facinho. Não vacila não, Dilão. Se você sobra. Olha só, finalmente. Fiquei adulto. Oh, yes. Finalmente estou full adulto. Agora eu vou tentar colocar o ninho aqui. Já posso colocar o ninho. Isso! Olha só. Meu ninho está criado.
Ué, tinha um negócio esquisito ali. Meu ninho está criado, porém eu vou fazer mais um. Isso, olha só. Eu tenho dois ninhos e uma potencial companheira. Bora lá. Lá. Vou chegar perto, tá? Ela aparentemente gostou dos ninhos. Aí isso, ela tá parada. Olá. Olá, tudo bom? Não? E agora? É, ela parece não estar muito feliz próximo de mim, não. Ela veio ver os ninhos, mas ela não tá me aceitando. Ei, você não vai me aceitar, não? Sério? É, galera, parece que ela não me aceitou, não. Se ela tivesse me aceitado, a barrinha ia começar a encher e provavelmente teríamos o primeiro ovo. Mas já que ela não aceitou, vamos procurar por uma outra crocodilo. Vai. Vamos pra água. Olá. Essa aqui, pelo visto, também não aceitou, não. Também não. Será que tem alguma crocodilo aqui que vai me aceitar? Ou serei apenas um adulto solitário para sempre? Nossa, o clima tá muito fechado. Não tá dando pra ver quase nada. Vamos esperar um pouquinho pra ver se esse tempo abre. Olha isso, não dá pra ver nada. Eu tenho que encontrar uma crocodilo, mas desse jeito não vai dar, não. Preciso da visibilidade. Por enquanto a gente só tá enxergando na água mesmo, porque fora da água tá osso. Fiz ninhos à toa para aquela crocodilo e ela me rejeitou, cara. Megalodon! Sério que você vai querer um duelo? Ah, pensei que queria. Vou ter que esperar esse clima melhorar. O clima tá muito sinistro. Olha o clima, como é que tá feio ainda. Esse clima tá demorando muito de abrir. Vamos ir nadando por enquanto. Opa, tem dois megalodontes vindo ali. Ah, vocês querem megalodonte? Vamos ver. Vamos lá. Isso. Um deles já era. Não adianta fugir mais, Megalodon. Já foi. Isso deve ter me dado levels, muitos levels. Muito bom.
Quando aquela crocodilo me querer, eu não vou querer mais ela. Já vou estar tão forte. Bem, meu galodão. Vamos brigar. Esses tubarãozinhos já não são mais páreos para mim. Só vão servir para me deixar aqui um alfa. Uma luta digna. Ai, colé. Ainda assim eu sou mais ágil que ele. Ai, nossa. Tem que tomar cuidado. O Alpha chamando seu lacaio pra ajudar? Lacaio já era, Alpha. Cara, esse Alpha é muito resistente. Eu tô com medo de tomar um baque em cheio dele aqui e morrer. Também vou deixar esse Alpha aí. Ele é muito rápido, não vou brigar com ele não. Ele tá muito ligeiro e o clima deve ter aberto já. Aí, o clima melhorou. É. O território dos crocodilos tá pra lá. E eu ainda não encontrei uma companheira digna pra mim. Isso não é muito bom não. Tenho que continuar a procurar. Vou melhorar mais um pouquinho minha estamina. Muito bem, que aí a gente vai conseguir nadar a longas distâncias. Vamos nessa. A busca por uma companheira crocodilo. Comer uma carninha de raptor. Tchauzinho, raptor. Ali, ó. Tem vários dinossucos, mas... nenhuma delas me quer... Não me aceitou. Tem um megalodonte ali. Não me aceitou também. Essa aqui eu achei que estava mais interessada nos minhos, ó. Mas não quer nada. Eu, hein? Rugido aqui pra ver se isso encanta ela. Pelo visto, não. Ei, por que você não me aceita, hein? O que, que tem de errado comigo? O que, que eu tenho? Eu sou feio? Eu não sou feio. Minhas cores são chamativas. Eu construí dois ninhos pra você e você... não me aceita? O que, que é isso? Você me rejeita, cara? Hein? Fale comigo, hã? Eu não quero saber não, rapaz. Tu é feio, moleque. Vai embora. É praticamente isso, mano. Meu Deus do céu. Sendo rejeitado aqui. Vamos seguir pro outro lado, então. O crocodilinho não quer meia comigo. Eu construí ninho pra ela para depois usar o outro crocodilo, né? Olá! É, acho que também vai ver nem efeito, né? Aí é problemático. Já que nenhuma companheira quer ficar comigo, vai ser o jeito de eu procurar caçadores. Lá, ó. Tome.
grupos caçadores? Não mais. Deve ter base deles por aqui. Vamos aqui um pouco nesse pântano. Talvez lá pra frente a gente encontre alguma companheira. Não, ali... ali é mais ou menos onde eu estava. Só tem uma cachoeira. Olha lá, ó. Uma casa de caçadores. Já era, não existe mais. Ah, e caçadores vindo? Tchau, caçadorazinha. Opa! Ali um. Já era. olha um monstrão daquele. Não vou brigar com ele, não. Vou passar direto. Insetão daquele que derrotou o espino. Estou fora. Eu fiz um ninho pra aquela crocodilo e ela crocodilou comigo. Eu sou um Lacoste rejeitado. Vou ter que procurar uma companheira bem longe daqui pra ver se ela me aceita. Vamos atravessar aqui as florestas e ver se a gente encontra lá na frente. Tchau, Raptor. Aqui tem muitas regiões com água. Se não me aceitaram aqui, vão ter que me aceitar em outro lugar. É só eu fazer outro ninho e tentar conquistar outro. Aqui, isso, estou chegando em um pântano. Essa vegetação é nativa de pântano. Espero encontrar alguma crocodilo aqui. Ué, sai, sai de baixo, bichinho. Será que encontrarei alguma Deinosuco aqui? Ah. É, até agora nenhuma. Tô parecendo que sou o rei desse lugar aqui. Porém, sem uma rainha. Que triste, cara. Ninguém me quer. Ninguém quer o Deinosuco grandão. Vou melhorar aqui minhas habilidades. Pra lá, bichinho. Não quero brigar, não. Não há simplesmente nenhuma Deinosuco aqui. É incrível como tá escasso o negócio. E as que tem, não me quer. Opa! Acho que vai ser bem difícil, hein? Aquele foi o lugar com mais Deinosucos que a gente encontrou. Opa, calma aí. Se vir, vai ter um abraço, hein? Se vier brigar comigo, vai ter um abraço mandibular. Vai vir mesmo?
Aham, saltou fora. Vou segurar a mandíbula aqui, porque se vier caçar treta, vai levar uma. Vai levar uma certeira. Eu falei. Eu avisei. Quem avisa, amigo é. Só devorar agora. Eu avisei, não quis me ouvir? Virou lanche. Onde que um dinossaurinho daquele ia bater de frente com o Deinossucão aqui, rapaz? Jamais. Dá licença, Gali. Vamos continuar procurando essa Deinossucus, né? Eu preciso de uma companheira. Mas tanta abundância em água e nada de Deinossucus, eu não entendo. Não tem algum lugar específico que... É muito provável que elas estão ficando. Vamos, senhoras Deinossucus, deem as caras. Vamos descer aqui. Ei, tem talei na pedra. Agora deu bom, aê. Olha lá, tem outra parte pantanosa. Vamos andar ali e ver se a gente encontra alguma coisa. Opa, aquilo é um crocodilo? Ih, rapaz, não é não. São avezinhas. Ah! Nossa, encontrei... Sarcófago. É, até os sarcófagos estão em casal e eu não. Por quê? Vida cruel. Olha o tamanho daquele Mapusaurus. Se eu não encontrar nenhuma companheira, minha vida aqui vai ser destruir base de caçadores mesmo. Aí, ó, mais sarcossucos. Então, assim, já melhorou a concentração de crocodilos por aqui. Isso é bom. Ó, Espino, eu não quero brigar, tá? Só quero passar aqui numa nice. É isso aí, garoto. Você acabou de poupar sua própria vida. Ih, rapaz, parece que morreu ali. Olha, vi outro crocodilo ali na água. Será que é um Deino? Ué. Não é crocodilo, não. A difícil vida de um crocodilo solteirão. Olha o tamanho desse risoto. Tive a impressão de já ter passado por aqui e inclusive ter visto um crocodilo. Talvez seja só impressão minha mesmo. Vamos pra esse lado.
pinecos ali, ó. Vamos atravessar um pouco dessa floresta aqui. Afiar um pouco os dentes. Isso. Bora. Nossa, eu tomei um susto. Eu vi aquele bichinho ali, ó. Olha o tamanho daquele besourão. Que besourão esquisito. Parece um carrapatão gigante, olha lá. Sabia? Não vou mexer com esse bicho, não. Estou fuera. Olha, tem um demo aqui. Tem um demo aqui, ó. Olá. Isso. Olha, deu matching. Deu matching, vamos ter um ovo. Finalmente, pessoal, vamos ter um ovo. Olha a barriga enchendo. Opa. Vamos ter um ovo finalmente. Chega, parou, ó. Aê, ó. Maten. Isso, vem cá, crocodilo, vem. Vem cá que eu vou fazer um ninho pra gente, vem cá. Vem cá. Isso. Boa, garota. Cadê o ovo? Olha aqui, ó. Temos um ovo. Isso. Agora eu vou fazer um ninho. Preciso de mais queratina. Preciso caçar criaturas casca grossa. Vamos lá, hein. Coloquei ela pra atacar meu alvo. Ah, esse insetão aqui vai ser no papo. Esse setão que deve dar queratina boa. Isso. Olha só, já posso fazer um ninho. Aqui, ó. Fabricando um ninho. Isso, galera, consegui. Ah, quer saber? Vamos voltar lá para nossa antiga casa, porque eu quero chocar esse ovo na frente daquela crocodilo que nos rejeitou. É isso. Vamos voltar lá. Só tenho que ver o obelisco vermelho. Não vai ser difícil. Ou vai, né? Com essa névoa terrível. Eu acho que é pra lá. Epa, deixa minha crocodilo em paz, bichinho. É isso aí, vamos lá. Vamos lá, minha companheira. A gente vai chocar esse ovo. Ih, rapaz, ela tá caçando, ó. É um alfa? Eu tenho que ajudar ela. É um rapto alfa, eu tenho que ajudar ela. Ai, ai, ele vai machucar ela, ele vai machucar ela. Ai, qual é? Isso, muito bem, companheira. Vem. Pronto, agora eu preciso localizar o obelisco vermelho. Eu acho que é ali. Mas eu vou ter que subir em alguma coisa pra ver. Será que é ali o obelisco vermelho, cara? Ali não é o vermelho. É, então é pra lá. Vou ter que voltar. Então com certeza é lá. Vamos nessa. Vamos chocar esse ovo lá perto daquela crocodilo que nos rejeitou pra ela ver. A gente consegue uma companheira. Vamos, minha companheira, cadê ela? Ai, meu Deus. Companheira, dá as caras, companheira, vamos? Vamos, minha garota, não é hora de cansar, não. Ela tá bem cansadinha, hein? Opa! Um Rex! É hora de provar meu valor pra minha companheira! Uma mordida no pescoço. Isso. Isso aí, companheira. Consegui. Cadê ela? Olha lá. Acabou de sair da água. Muito bem. Vamos, companheira. Vamos atravessar essa floresta aqui, ó. Venha.
podia atravessar essa floresta. Vamos lá nos ninhos que a gente já fez. Nunca que eu vou deixar aquela crocodila usar meu ninho com outro companheiro. Jamais. Espera ela vir, né? Ela é meio devagarinho, mas tá vindo. Isso, ela tá bem perto agora. Eita, é um barranco muito alto. Aqui, ó. Isso aí, minha parceira, estamos chegando lá, hein? Isso aí, já vi a luz do obelisco vermelho ali. Vamos pela água, aqui você vai ter mais agilidade, vem. Espinão, deixa minha companheira em paz. A gente só tá indo... Só tá indo chocar o ovo. Agora atravessa aqui. Ué, não é a luz vermelha? Ah, não acredito, cara. Nossa, é. Ah, não, é sim, olha lá, ó. Espera ela chegar. Ela tá vindo. Isso aí, garota. Muito bem. A visibilidade está muito ruim devido à névoa. Mas a gente chega. Vou abrir caminho aqui para ela. Ela tá perto. Nossa, não dá pra ver nada. Aí. Ahá. Vem, companheira. Isso, pela água a gente vê tudo, ó. Vem. Isso. Ela já tá na cola agora. Vamos lá, companheira. Estamos chegando no obelisco vermelho onde está nosso ninho. Vem. Coisa linda ela me acompanhando. Tem uma tribo de caçadores aqui pra gente invadir, minha companheira. Vamos lá! Não podemos ter essa ameaça perto dos nossos filhotes! Nossa, olha o tanto deles! Ah, vamos acabar com tudo aqui! Vamos lá, companheira! Caçadores asquerosos! Eles vão querer caçar nossos filhotes, isso a gente não vai permitir! É isso aí! Tem mais alguns deles aqui, cuidado, companheira! Tome aqui, ó. Vamos destruir tudo isso aqui. Tudo. Fugindo logo pra água, nosso melhor lugar. Não deu muito certo pra vocês, hein? Caçadores, só falta isso aqui. Logo na água. Tomar uma mordida brutality. Tome.
Caçadores nojentos. Quebraram isso aqui. Isso. Transformar em pó todas essas casas deles. Trike, dá licença, Trike. Muito bem. Destruímos a casa dos caçadores. Vamos continuar indo pro nosso ninho, minha companheira. Cadê você? Ai, tem alguma coisa atacando ela. É melhor ouvir. Vamos, companheira, vamos. Estamos perto agora. A beirada do nosso ninho já tá ali. Isso, ela tá vindo. Vamos nessa. Aí, seus deinossucos, tá vendo? Vocês não quiseram nada comigo, ó. Minha companheira tá ali, ó. Tá vindo. Vou ficar só invejando agora quando a gente ter filhotes. Nossa, Espino, não. Oxalaia, não. Nossa, eu achei que aquela Oxalaia tava querendo atacar minha companheira. Gelei agora. Estamos tão perto dos nossos ninhos. Eu não ia querer um problema desse, não. Ela tá vindo. Bora lá. Ali ela, ó. Ah, chegamos em casa. E aí, você não quis, né? Não quis que eu fosse seu companheiro, ó. Aqui, ó, tem uma companheira agora. Ah, tá pensando o quê? O território agora é dela, rapaz. Você perdeu o crocodilão aqui, ó. Pensando o quê? Vamos colocar esse ovo no ninho. Olha lá, o ovo tá no ninho. Tem minha companheira, não vai ficar bom pra tu, não. Não. Não, você mordeu minha companheira. Nunca que eu irei permitir. Nunca que eu irei permitir. Ah, vem pra cá pro território dos outros tomar meu ninho e ainda morde minha companheira, rapaz. Aí você pisou na bola, sua crocodila. Aí você pisou na bola legal. Nunca que eu irei permitir. Olha as ideias. Ó, tem outro deinossuco se aproximando aqui, ó. Não mexendo com a gente, igual aquela outra mexeu. Não vai ter problema pra você. A partir do momento que tu ficar muito em cima do ninho da gente, vai acarretar problemas graves. Ai, quebrou o ninho! Não! Quebrou nosso ninho! Ah, sai daqui! Sai daqui! Quebrou nosso ninho, cara! Quebrou nosso ninho, olha só! E agora? O ovo vai parar de chocar. Nossa, ainda bem que eu tenho um ninho aqui. Vou colocar esse ninho aqui, ó. Isso, o ovo voltou pro ninho. Isso, 4 minutos, galera. 4 minutos pra esse ovo nascer. Três minutos e pouco agora, hein? Agora ficou melhor pra gente ver, ó. Aí, ó. 3 minutos, hein?
só aguardar agora. Ainda bem que eu tinha outro ninho, senão o ovo ia morrer de frio. Vocês estão vendo que a saúde do ovo, ela começou a cair? Pois é. O ovo, ele ia ficar gordo, ele não ia mais prestar. Ia dar problema. Pois é, a crocodila invejosa tentou destruir o ninho antes e agora o invejoso conseguiu. Tipo isso aí mesmo. Ai, ai. Agora tá mais perto do que longe, meu povo. Agora tá mais perto do que longe. Já já nosso fiote nasce, né? Não, mamãezinha. Vou colocar ela em posição aqui comigo pra ficar mais bonitinho. Vem cá. Vou chamar ela aqui. Vem. Ei, vamos dar uma voltinha aqui, ó. Dar uma olhada como estão as coisas, né? Pra garantir que não vai vir mais nenhum crocodilo invejoso aqui. Tá destruindo nossa ninhada, rapaz. Aí é vacilo demais. Não? Companheira. Aí, ó. Tá aqui com minha companheira esperando o ovo nascer. Pra que melhor? Minuto e 42. 1 minuto e 42 pro nosso ovito nascer. A gente vai acompanhar aqui na íntegra o ovo nascendo, ó. Aí, galera, 1 minuto e 15, tá vendo? Passou ligeiro, ó. Vocês falaram que ia demorar muito? Nem demorou. Aí, ó, só 1 minuto agora. Menos de 1 minuto. Finalmente o crocodilão vai ser pai. E eu posso até fazer outro ninho se eu quiser, ó. Ó, galera, contagem regressiva, todo mundo no chat, bora. 35, 34, 33, 32, 31, 30, 39, oh, 29, 28, 27, 26, 25, 24, quero ver todo mundo, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, nasce filhote! Nasceram gêmeos! Nasceram gêmeos, olha só! Gêmeos, filhotinhos! Que coisa maravilhosa, nasceram gêmeos! Tem uma ameaça em potencial aqui. Ah, elimina a ameaça. Elimina a ameaça em potencial. O carnívoro, não. Olha isso, cara. Nasceram dois. Olha só. Tem que dar comida a eles. Isso. Agora, como eles são muito pequenos, é bem difícil de mirar neles. Feeding baby. Isso. Feed baby. Ok. Olha só, nossas lagartixinhas nasceram, meu povo. E o rugidão do papai. Nasceram nossas lagartixas. Olha o tamanho disso! Yeah! A no...
nossa jornada com o crocodilão foi muito bem sucedida. Então agora deu tudo certo, é só cuidar dos filhotes, não permitir que nenhum crocodilo se aproxime, sendo eles amigos ou não. Agora aqui é só o casal mesmo, cuidando dessas ferinhas do mundo animal, para garantir que nada de mal lhes aconteçam. Afinal, eu sou o papai Denosucos, super, hiper, mega protetor. Olha isso, que coisa mais linda. Fazendo movimento com a mandíbula, cara. Olha só. Olha as lagartixinhas. Já dá pra ver que eles estão esticando, hein? Estão crescendo, estão ficando fortes. Então a gente só vai continuar vivendo. Muito obrigado a você que acompanhou essa live até aqui. Um salve, salve pra todo mundo aí. Wendel, Marilene, Chalene. Salve. Salve Adilando, Dino King aí. Salve, salve Eduardo. Salve Lobita. Salve Dinosaur Ice Cream. Tamo junto. Boa noite pra todos vocês aí. Essa live vai ficando por aqui. Mas não se esqueça de ver os vídeos anteriores não, hein? Um beijão, um abraço e fui!